Não, aqui tá menor qualidade e menor taxa de quadros. Tá estranho. Não tô conseguindo ver realmente. É, clica full screen Hello? e sai do full screen. Agora você tá te ouvindo, Jorge. Falei. É que tava Full sem som no screen. fone. Ah, full screen foi. Ah, ó, very cool. Caraca, life hacks. A gente tem Agora um problema coloca nesse jogo. o. Qual é? Survive the Monster, bota aí. Survive the Internet, bota aí. Opa, calma aí. Survive Critical. Por que tá assim? Sai! Sai daqui! Cara, eu amo essas capas desse jogo, na moral, velho. Ah, enfim. Sabe? Survive the Tem que Internet. passar o. De 3 a Pode completar o 8 local. amigos. De 3 a 8 amigos vindo, sai. Desculpa. Porra, não tem que explicar as piadas. Eu fico puto com isso, cara. Então é Survive the Internet. Vocês querem ir todos ou vocês querem ir só. Survive primeiro, survive primeiro. Ok, então bora. Que isso é um pacote? É, lá dos Jorginhos. Ok, Olha, aí. eu ainda XP. Rapidinho, deixa eu ver se temos um. Timers, audience. Mas a Maria não vai entrar na chamada, não? Start Vai não, game. vai não. Quer dizer, porque ela tá aqui do meu lado, então Ok. ela não precisa. Ah, tá. Eu tava achando que ele ia entrar. Não. Ok, antes Vamos de mais ver aqui nada. algum negócio por aí? Vamos, play. Vamos ver se. Aí vai aparecer o código, vocês botam o código no navegador aqui. Ah. Vifo. Checkbox.tv. Inimigo V. Chega aí, Fef. Not Hitler. Ah, é um zero aqui. Quem será essa Será? pessoa? Não, não é um zero, é um O mesmo. Acho que é o Fef, na moral, cara. Sempre é o Fef. Tem alguém que eu não tô ouvindo nada que tá falando. Por que tem dois nobytes? O Carlos, o áudio dele tá Só estranho. tem um nobyte, não tem dois. Deve ser Nobytes o Luiz. 2. Ah, Luiz. O que, velho? Pronto, posso começar? O É Pepsi você, tá. Luiz. Ah, o Pepsi apareceu, ok. Eu queria ver o que acontecia. Eu escrevi só nobyte se ele me deu um 2. Ah, entendi. Parabéns. Ok, vai começar. Não, Presta tudo bem, atenção. Tá faltando gente. Tá faltando gente? Ué, cadê o Carlos e a Maria? Ah, é mesmo. Ah, é. Nem completou ali, cara. Eu jurava que tava. Ah, ok, então. Volta aí. Faz. Cancela. Ah, ok. Ai, ai, já começou complicado. Na verdade, ele tá com um a mais aí quando o FF entrou. Cadê? É pra kickar o FF, é isso? Monstro. Nossa, tô aqui, Brincadeira. velho. Travou aqui. Ué, ficou preto. Só tá Pera aí. o cursor navegando aí. Você pausou o stream. Eu fechei o jogo. É, a stream. Ah, agora a stream fechou, cara. Agora deve ter voltado. Ah, não, não deve ter voltado. Deixa eu botar aqui pra vocês de novo. Ao vivo. Live from New York! Não, nada. Ué. Ok, vamos lá. Survive the internet. Eles não têm mais. Aqui não tem a opção de legenda. Mó triste. Pois é. Play. Eu só não sei de que eles botaram a opção de legenda, cara. Não sei por quê. Que burros. Demorou Só 6 baixa a jogos gaiinha pra e não botar escuta. legenda. 5, pra ser mais exato. De certa forma. KX, né? KX. Like to say if I ever punch somebody. Yeah? O filho da Grimes aí. Que é isso? X? Ah, filho do Elon Musk. Quem foi? Quem foi? Que é isso? É o filho do Elon Musk. Ok, alguém não entrou? Nasceu semana, eu acho, ano passado, sei lá. Eu não sei quem é o X. É o próximo jogo de Kingdom Hearts. Quem não conseguiu É entrar, o ainda pode líder entrar como do Disney, audiência. quero Tá cheio já, cara. Se tiver faltando alguém, fodeu. Pois é. Tem a Maria, não sei quem é a Maria. A Namorada Maria. do Carlos.
Mas o Carlos não entrou. Entrou? O Fef tomou o lugar do Carlos. Não, ele falou que estamos juntos ali no lado. Ah, tá, eles estão juntos. Ok, tá. Então é isso. Então devia trocar nome pra um nome de chip. Tipo, Caria. Marlos. Marlos. Marlos ficou bom. O cara tá falando, mas tá baixo. Eu não sei se vocês estão. É, tá baixo e não sei o que fazer. Meu Deus, esse gato. Olha que legenda. Como é que joga isso? Tá sem áudio mesmo ou é normal isso? Não, tá baixo. Tá com áudio baixo. The objective is to twist these words in the most ridiculous way possible. So if my friend said selfie sticks are, quote, super dumb, then I would take him out of the country. A gente vai escrever em português ou inglês? Acho que em inglês. Oh, I got it. Everybody then votes on whose comment looks the most absurd. I get rewarded for writing the twist in politics. Oh, no. O Fagner vai ganhar esse negócio, não vai? Okay, that's it. Thanks for watching. Please like and subscribe. Please. Just keep pagando a dólar esse menino. Let's start things off at a job networking site. Uh-huh. Okay, you're getting a prompt on your device. Don't overthink your response. Just follow your gut. Tem que digitar o que eu acho idiota, a zoeira agora, né, gente? Não, você responde não, agora, sério. Você responde sério agora. É. Aí depois as respostas sérias vão virar. Vão ficar fora de contexto e virar trollagem. Quatro atributos do Evangelho. É, não lá em voz alta, porque pode ser que. Cada pessoa recebe uma diferente. Ah, tá. Animal. Acho, tipo, tanto faz inglês ou português? Eu botei em inglês. Ah, botar em inglês. Mundo, não deixa é eu botar aqui. Porra. You're getting another player's answer on your device. Take these words out of context in the most ridiculous way you can. Ai, minha nossa. O que eu vou fazer aqui? Você tem que fazer a coisa mais ofensiva possível. The hunter's not dead. For this, ok. Quanto tempo? O que é endorsement? Propaganda. Ah, não. É, tipo elogio, assim, tipo... Ah, tá. Propaganda. Eu não tô entendendo. O que eu tenho que fazer agora? Também tô confuso. Tem uma, a primeira coisa, depois tem a segunda, que é tipo... Isso aqui seria assim... No meu tem uma frase aqui, seria um jeito muito estranho de falar sobre... Essa pessoa. É. E aí você eu tenho que... Botar um negócio que seria ridículo, absurdo, sabe? É. Tipo, eu não entendi alguém... mesmo, mas eu acho que entendi. Acho que eu entendi melhor pra começar. Se alguém falasse isso na internet, seria um absurdo. O jogo tá mostrando o que você tem que fazer. Quem é Dr. Ross? Eu não sei. Ok. Oh, não. É, não sei. Eu esperava exatamente isso. Quê? Ok. Minha nossa. Ok, isso não deu certo.
Estranho. Uau! Não, não foi isso que eu entendi. Ah, ok. Palhaço não, esposo, e... não entendi também. Tá, tá. Você escreveu uma resposta e aí, tipo, mudaram a pergunta. Esse que é, essa aqui é a brincadeira. Eu não entendi. Não sei quem é Harry Connick Jr. É que eu escrevi a resposta pra pergunta que eu recebi, aí não, ficou, não entendi nada agora. Isso, aí mudaram, tipo, aí no caso, tipo, outra pessoa recebeu a sua resposta. E aí, tipo, que. Ô, caralho, eu apertei errado, velho. E agora? Já era. É, acho que. Não dá pra botar de novo. Ah, mas eu pensei que eu tinha que ser ofensivo com as pessoas, não assim, bobinho. Porra, já. Porra, mano. Quem é Harry Connick Jr.? Pera, o que é? Quando colocou Not Dead, você tinha que colocar, sei lá, tipo, Kobe Bryant, tá ligado? Uma porra dessa, não o Harry Connick Jr., caralho. Talvez a pessoa não tenha botado nada. Eu não botei nada uma hora aí. Ah, seu filho da puta. Aí deve ter sido automático. Eu imaginei que ia ser agora. Ah, não. A gente é rico. Eu botei no Hitler. Eu botei no Hitler. Claro. Fora de contexto. Best burn. É. Crítica social foda. Por que você ganhou o Best Burn? Porque votaram em você? Porque ele que escreveu o President of Brazil. É. É que ele botou Hitler, tá ligado? Aí, Best Burn, entendeu? Entendi. Péssimo. E-commerce site. It's super flat. Ok. Go ahead and be candid. This is our safe space. Eu escrevi errado, velho. Ah, fodeu, viado. Ok. I hope this inspires you. Take this quote out of context so it makes its author look ridiculous. Porra. Ok. Escrevi hole com sem o W. Não, não se entrega, Luiz. Alguém escreveu hole sem W. Agora eu sei. Agora todos sabemos. Is anyone else's heart racing right now? Não. Que? Dream. Boa. Toma aí, não sabia que era desse. Trinca, pessoal.
essas frases estão sendo ditas embaixo, alguém escreveu na primeira parte, é isso, entendi. Ah. É. É, aí você tem que tentar, tipo, colocar alguma coisa pra zoar. Ai, minha nossa. Que? Ok. Nossa. Depois que empurraram ele. Vamos de... Esse último me lembrou de South Park. Porra, tem dois que eu gostei muito. Não, tem muito bom nesse, puta merda. É... Filho da puta, quem é o filho do Elon Musk aí? Já que eu não posso... Não, o filho do Elon Musk é o que escreveu I Was Sleeping the Whole Time. Você tem que zoar a pessoa que escreveu o Dragon Quest 11, né? Quem que alguém? Nada alguém que tem muita razão. Uau! Oh não, você não fez isso. Apesar que é bom quando você usa outro mora, cara. Filha foi o Vini. Acho que recebeu um voto. Boa, Tomás. E se encaixou muito bem sendo o Vini. Eu achei que não haveria dúvida, acho que a gente... Vinícius, você é o seu animal, filho da puta. Fica ligado, Vinícius. Switch things up and go to, pedaço de merda. Check. Eu disse que era um ofensivo. Oh, o Carlos saiu? Tem limite, amigo. Eu acho que esse... Acho que esse jogo dá até pra escrever em português. Ele teve problema de conexão, eu acho. What? Ah, tá. Tive que jogar no Google, saber o que significava. Caraca, foi perdido. Não, mas a minha resposta foi fácil de fazer até. Caralho, tem alguém entrando na porra da cal direto. Puta que pariu. Acho que o Carlos tá com problema de terra, né? Dois cabeças. All right, you know the drill. Ah, ok. E aí? Agora vai ser ofensivo mesmo, velho. Vamos lá. Meu foi meio difícil de pensar alguma coisa. Isso aqui tá difícil pra mim também. Eu fiz um negócio meio viajado. Nota aqui, tudo bem. Oi. Até que eu vou encontrar. Tem o villager do Animal Crossing que me chama de Spud. Na verdade, agora minha vila inteira me chama porque eles ficaram com ciúmes. Ah, é, sim, eles ficam com essa. Aí eu vi um cara te chamando disso, então eu vou te chamar também, tá? Agora somos os melhores amigos. Oi, batata. Ok, you knuckleheads. Here we go. Meu Deus. Pesado. Minha nossa, que minha nossa. Inferno. Você matou o quê? Estimou, zero. What the fuck? Por que esse kit, cara? Caralho.
claro. Ok. Ok. Tá bom, mas o Fire não ganhou meu voto dessa, né? Não posso falar nada, não. É, mas você não sabe qual que foi ele fez. Ah, não? Ah, então não sei. Eu vou ter que aparecer aí. É, você não tem como saber quem fez o azul. Alô? Oi, cara. Ele mutou de novo. Ué, oi, ele falou e mutou. É porque tá. Porque tá. Tá travando muito aqui a internet. Ué, estranho. Nossa, Maria ganhou de disparado. Ô, oh, velho, cliquei errado. Ganhei 200 pontos, tá bom. Hey, toma isso. You got play, son. Toma essa aqui com a Maria. Scoreboard time. Aí o Notch tá subindo. Ô, Luan, você tá. Você. Tá. Tá bem aí? É. Que? Huh. Okay, I hope you have one last opinion in you. Uau. O que vai acontecer agora, véi? É, não sei. Ele falou que alguma coisa com a imagem que vale mais pontos. Eu só escolhi uma imagem. Uma ruga. It's the last round, so don't hold anything back. Oh, no. Okay. Você me enganou com promessa de ofensas. Eu estou sendo até amigável com essa porra. Porra, Vinícius. Ué, mas o objetivo é ser ofensivo. É que não ganhei nada muito ofensivo mesmo. Merda. Dank Meme Summer Camp. Quê? Cara, eu acho que agora a internet é tão escura. Okay, let's see how you've grown as writers. Que? Não entendi. O nome de uma música. Ah, porra. Uau. Eu te odeio tanto, cara. Esse jogo ruim com esse personagem morto. Fica falando dele ainda. Ah, não. Eu tô esperando de furry aqui, eu sei que isso é uma boa piada, mas porra. Ah, muito bom. Meu Deus! Ok. Rude. Eu não entendi, desculpa. Tem seriado que chama The Office, que se passa no escritório. Esse é o contexto. Eu não sei o que é. É só isso que você precisa saber. Uau! Sim, claro. Muito bom, mano. Tá muito bom, mano. Mas eu não fui escrever aquilo, não. Esse é o último. Ok. Nossa, não tem disputa nessa. Tipo, isso tem mais graça pra gente, né? Não, é pra você votar, tipo, é pra votar no que ficou mais sentido, né? Tipo, que a pessoa parece que tá passando mais vergonha.
nem como, cara. Nossa. Meu Deus. É, só eu não podia votar nessa. Caraca. Não, cara. Você vai ser ganhou meu título, você ganhou meu respeito. Viado, não, não. Tô mais genial, cara. Muito bom. Incrível. Ultimate sacrifice, not hit. Nossa, oi, caralho, eu vou passar do Tomás. Nossa. Carai. É, vocês querem jogar aí último? Quê? Não tem jeito, saco. Would you like to view the game together? Share with your friends. Yeah. Oh! a gente quer jogar de novo? Outro! Sei lá, vamos. Outro jogo? Bota outro jogo. Ok. Bora, bora! Tinha. Um que era legal também. Só que eu não sei se é do 4. Vamos ver o que tem no 4. É, o povo fala muito bem desse Monster Meets. Como é? Monster, sei lá o quê. Não. Volta. Monster... Back. Sim. Ok, esse Monster Seeking Monster. Olha, mano, vendo o personagem da capa, tá na cara porque o Vinícius tá falando bem do jogo. Não confio nele, não. Como é que é? Ele não entendeu. Puta que pariu. O Vinícius não conseguiu na puta. Calma aí, eu vou aumentar o volume. Mas diminuiu o sound effect e a música. Será que era o fone? Não adianta você aumentar o master e diminuir tudo. O Carlos disse? Não, eu vou deixar só a voz do cara. Do... Ah, sim. O quê? Ué, mas você vai tirar o... Só vai deixar a voz. Ok, ok. Mas a música é legal, pô. Ok, a gente vai essa e vai... E aí, pá, e eu saio. Depois eu volto. Quê? Eu vou. Chegou a pizza. Ah, tá. Isso é um S ou um 5? Você vê que eu devia aproveitar que a gente tá entre um jogo e outro e. Ô, oh, esse desenho, esse boneco aí parece um desenho do Padrinhos Mágicos. Me é familiar, tá ligado? Só dá pra 7 esse aí? Ah. Ih, caraca. Ixi. Pô, eu sou um maluco. Como é que a gente vai fazer, então? Vamos ver outro que dá pra mais gente? Pode ser. Ah, também tem a audiência. Que... Na verdade, a audiência tá desligada. Cadê? Tá ali, eu só passo... Que é a audiência? Pessoa que vai ver. Ah, tá. Vocês querem ir outro jogo, então? Vamos ver se tem algum aí pra jogar. Batom, vamos jogar. Tá, então, já que a gente... Já que... Vocês vejam... Façam aí... Algum jogo... Vê se... Quanto tá quanto tempo aqui, bitch. Façam aí algum... Algum jogo enquanto eu estiver fora. Eu vou aproveitar que a gente tá em, entre um e outro e vou comer. Mas isso aqui tem que por um jogo pra gente jogar. É, não. Alguém tem algum Jackbox aí, por exemplo. Tá. Eu só tenho o primeiro. Eu tenho o 1, 2 e o 3, eu acho. Tá, eu volto... Tá baixado. Eu volto em breve. Eu já volto.